Luconha, Beisola e uma professora universitária. É o quê? É, homem, que trio é esse, hein? Gente, só gente ali bem de vida, que mora no plano piloto e traficava drogas. Tinha até serviço de delivery para os filhos de papai, que não queriam ali expor a sua fuça na hora de comprar marihuana. É mole? Sabe quem vai trazer essa resenha aqui pra gente? É o Wagner Relâmpago, então bota aí na tela. Eu nunca fiz tráfico de drogas, não tenho nada a ver com essa história. Você ontem fez aniversário. Isso. E de presente hoje você ganhou uma prisão. Bom demais, né? Então eu não sou traficante não, sou usuário. Você é usuário? Sim, senhor. DF Alerta mais uma vez em cima dos fatos. Azaçu, quadra 413. Policiais civis da primeira delegacia de polícia receberam várias denúncias de que alguns elementos estavam praticando tráfico de drogas nessa área. Receberam a informação que seria o Luconha, o Beisola e a Aline. Foi uma denúncia anônima informando que, além de traficar em sua residência, ele também realizaria o comércio ilícito de drogas através de uma entrega móvel. Então ele iria até os bares onde os usuários estariam e iriam até as suas próprias residências. Essa informação foi checada, os policiais confirmaram mesmo, verificaram que ele fazia esse movimento ilícito com o seu veículo automóvel que foi apreendido, um Volkswagen Gol de cor vermelha. E a gente percebeu também que ele tinha uma motocicleta de alto valor, né? Todo esse material aqui foi apreendido durante a operação da Polícia Civil, dos policiais da primeira delegacia de polícia. Isso aqui foi apreendido em uma casa em Ceilândia. O dono da casa não estava lá, o tal do Beisola, né? Não estava lá. Isso aqui foi na casa da Aline. Aqui dentro, uma boa quantidade de cocaína, né, que o caracterizou, inclusive, flagrante de tráfico de drogas. Foi encontrada essa arma em um dos quartos, que ela disse que não é dela, de um inquilino. E na casa do Luconha, do Lucas, foi encontrado isso aqui. O usuário vai lá, troca um celular que ele provavelmente furtou ou roubou de alguém e vai trocando objetos pela droga. Você é acusada de estar junto com o Lucas há muito tempo fazendo movimentação. Não, o Lucas tem namorada, eu conheci o Lucas uma vez num bar, o Lucas tem namorada, mora com a mãe dele, eu não conheci ele uma vez somente. Vem cá, você tá doidona, você tava usando droga? Não, eu tava bebendo. Mas não tava usando droga? Antes tava. Qual droga? Não sei direito agora. Tem uma quantidade considerável de cocaína que foi encontrada na sua casa. A polícia está acusando você de ser um dos maiores traficantes aqui, que você fazia um delivery de entrega de drogas. Isso procede? Não, não procede, não. Você já foi preso anteriormente? Não, uma vez só, sim. Por tráfico? Por porte de arma. Eu não trafico droga, eu sou usuário, sou viciado. Você é viciado? Sim, senhor. Quanto tempo você usa droga? Muitos anos. A quantidade que foi presa, apreendida na sua casa, é uma quantidade considerável. E aí? Uma quantidade considerável porque eu estava guardando para o meu aniversário. O meu aniversário foi ontem, eu ia comemorar a festa agora, final de semana. Essa moto aqui foi apreendida com o Lucas, com o Luconha. Era a moto que, segundo a polícia, ele usava para fazer as entregas das drogas. O problema é que nem Lucas e nem a mãe dele, que ele disse que é funcionária pública, teriam condições de comprar essa moto. O outro veículo era esse aqui. É um VW Gol, onde o Lucas fazia as entregas também. Ele já tinha algumas passagens por uso de porte de drogas, né? Não conseguiram. Ele sempre que era abordado, ele estava com pouca quantidade. A gente percebeu que essa era uma estratégia dele para evitar o flagrante. Ele costumava guardar, até na sua própria residência, uma quantidade não tão grande de droga. E quando ele ia fazer essas entregas, ele levava pequenas porções, já fracionadas, para que fosse feito um movimento bem rápido e que não pudesse
ser detectado por alguma testemunha ou mesmo por um policial. Lucas dos Santos Leite, 26 anos de idade. Aline Queiroz Dias, 40 anos. Aline, professora universitária. E Lucas, segundo ele, técnico, mexe com a área de informática, montagem, desmontagem e deve ser quebra também de equipamentos de informática. Os dois foram autuados em flagrante aqui na primeira DP por tráfico de drogas e agora ficarão à disposição da justiça. Ele vai para o DPE e ela para o Presídio Feminino de Brasília, onde aguardará a decisão da justiça. DF Alerta, notícia na velocidade certa.